Fala aí, galera do Play Replay, beleza? Pablo Montenegro aqui, direto da Gamescom, na Alemanha. E eu tive a chance de jogar o Doom Eternal. Foi um jogo que eu não consegui jogar na E3, porém, eu trago uma novidade. Eu joguei ele no Stadia, o novo console, controle, serviço de cloud da Google. E olha, eu joguei o jogo, inclusive depois eu joguei o jogo também no stand da Bethesda. Então, eu posso comparar aqui o que eu achei de frente dos dois e, sinceramente, não achei diferença nenhuma. Não tem lag, o Google Stage ele parece que tá simplesmente perfeito. Funciona, teve uma primeira tela de loading quando eu dei start no jogo. Eu não sei se o jogo ele simplesmente faz um streaming de algum outro serviço, se ele tem um build separado e aquele loading já é meio que alguma coisa preparando pro próprio streaming, mas teve um load inicial normal e depois o jogo funcionou normalmente. Eu tava mirando, atirando, não senti lag nenhum. Depois joguei a mesma demo no stand da Bethesda, mesma coisa, que tá bem difícil assim o jogo. Você tem uma parte de um tutorial que você tem que passar, que vai mostrando mais ou menos as mecânicas do jogo, o pulo duplo, você agarrar na parede, essas coisas, e depois o jogo fala assim: se vira, meu irmão. E aí você tá lá no inferno, você tem que matar um monte de criatura. Eu não consegui terminar nenhuma das vezes que eu joguei. Pois é, eu morri. Na vez que eu joguei no Google Stage, eu consegui chegar até mais longe, que eu cheguei a terminar a primeira parte, a segunda parte, depois comecei a fazer um platforming, pulando de um lugar para o outro, depois eu morri. Mas quando eu fui no stand da Bethesda, eu morri direto na segunda parte, e aí morreu, acabou, entra a próxima pessoa e você não pode jogar mais. Mas o jogo tá incrível, você tem todas aquelas finalizações maravilhosas do Doom, né, desde quando recomeçou a ser lançado ultimamente. Então tá aí mais um jogo incrível da Bethesda. Se você gosta da Bethesda, se você gosta de Doom, você com certeza vai querer ficar ligado nas novidades desse jogo. E para ficar ligado nelas, siga o nosso canal e o nosso site. Até a próxima.